sim, filho. Tchau, mãe. Tchau, filha. Vai com cuidado. Comprei aquele lanche que você gosta para você comer mais tarde. Hoje não vai dar para fazer janta, não. Estou cheia de processos para analisar. Está bem? Uhum. Tem que passar no viveiro do seu Sebastião e pedir para ele levar uns 3 sacos de adubo lá em casa para a gente terminar o nosso jardim nesse final de semana. Faz tempo que aquelas plantas estão amontoadas, as coitadinhas vão acabar morrendo. Você vai me ajudar, não é? Uhum. É perto, não vai demorar muito. Vai devagar. Isso, eu sou peão. Vai, peão, vai. Segura, peão. Filha, agora nós já vamos pra casa.
a minha profissão exige muito de mim. Toma muito meu tempo. Eu quase não tenho tempo nem de cuidar de você. Ainda mais de um bebê. Você vê como que é a minha vida. Marquinho, pare com esse desenho, você vai ficar atrasado, menino. Maria, filha do Paulinho, hein? Tá, mãe. Vai com Deus. Tchau, mãe!
filha, chegou mais cedo. Oi, mãe, tudo bem? Tudo bom. Esse é o menino? Que menino lindo. Mãe, onde está o Marquinhos? Ele está lá dentro assistindo televisão. Vou lá falar com ele. Vamos entrar, Ben, vamos entrar. Olha, a gente vai passar por um período de adaptação, tá? Tudo é muito novo pra nós e pra ele. Tá pronto? Tudo. Qual é o seu nome? Beto. Quantos anos você tem? 7. Você tem muitos amiguinhos? Você gosta de jogar bola? Uhum. E você está com fome? Então eu vou preparar um lanche para você. Você aguarda um minutinho.